se revelou, me achou, me encontrou na cruz, por mim se justificado estou. Não sei como explicar o teu grande amor, mas posso me se revelou, me achou, me encontrou na cruz, por mim se justificado estou. Não sei como explicar o teu grande amor, mas posso me
do Senhor está sobre mim. A graça do Senhor está sobre mim. A graça do Senhor está sobre mim. Está sobre mim. Aleluia. Graça e paz seja sobre a sua vida, amada igreja. Igreja amada do meu coração, mas especialmente do coração do Senhor Jesus. Você pode nessa noite, com seu coração agradecido e alegre, dizer: a graça do Senhor está sobre mim, a graça do Senhor está sobre a minha casa, sobre a minha família, sobre a minha igreja. Nós queremos convidar você a, nesse culto, nesse domingo de ceia, diante da mesa do Senhor, posta aqui e posta aí na sua casa, a celebrar a graça do nosso amado Jesus, do nosso Deus e Pai. Vamos lá? Se você ainda não conseguiu reunir toda a casa em atenção, em louvor ao Senhor nesse momento, faça aí o mais rápido que puder, separe em seus lugares e com muita alegria, atentos, com muito júbilo, vamos celebrar a graça do Senhor e dizer: ela está sobre mim. Você pode cantar, cante para quem está aí pertinho de você, diga: a graça do Senhor está sobre ti. A graça do Senhor está sobre ti. A graça do Senhor está sobre ti. Está sobre ti. Agora diga mais uma vez: ela está sobre mim. Põe a mão no seu coração. A graça do Senhor está sobre mim. Coloque sobre a sua cabeça e diga: a graça do Senhor está sobre mim. Abre os seus braços e diga: a graça do Senhor está sobre mim. Está sobre mim. Vida perfeita.
Você pode aplaudir o Senhor aí na sua casa, aí no seu lugar, levante as suas mãos e diga: eu fui liberto de uma prisão, graças à maravilhosa graça de Jesus. Aleluia! Maravilhosa graça que perdido me encontrou. Do Senhor.
diga assim: Deus prometeu o melhor pra mim e nele esperarei. Escudo e força, ele será enquanto mais uma vez, cante pro seu coração, cante pra você mesmo isso, cante pra sua alma. Vamos lá? Deus prometeu o melhor pra mim e nele esperarei. Louvado seja o teu nome, ó Deus. Nós te agradecemos, Pai, por esse culto. Cada irmão, cada irmão, ó Deus amado, que se conecta conosco nessa hora. Te agradecemos, ó Deus, porque também é pela tua graça que nós nos conectamos, ó Deus, através desses recursos. É pela tua graça, ó Deus amado, que nós podemos obter esses recursos e hoje usá-los, ó Deus amado, para cultuarmos ao Senhor. A tua graça, ó Deus amado, que nos tem acompanhado dia após dia, momento após momento. Louvado e exaltado seja o nome do Senhor, ó Deus. Fazemos, ó Deus, destas canções a maior oração do nosso coração, ó Deus. Gratos, extremamente agradecidos pela tua graça. E oramos, ó Deus amado, que também nessa hora, pela tua graça, o Senhor nos ensine. Pela tua graça, o Senhor nos conduza, nos instrua pela tua palavra, Senhor. Em nome de Jesus e para a glória do Senhor Jesus. Amém e amém. Louvado seja Deus. Nós vamos refletir um pouquinho hoje. Você já
Vocês já devem ter notado que eu não dei espaço para o pastorzinho. Hoje o nosso reverendo Rui vai ficar um pouquinho sentadinho ali. Daqui a pouco ele vem ministrar a ceia aqui para a gente, conosco. E eu gostaria de partilhar com você um texto da palavra de Deus. Você pode abrir a sua Bíblia aí no Evangelho de João, no capítulo 1. Um texto que talvez alguns aqui, muitos destes versículos saibam até de cor, mas eu gostaria de ler com você. Nós vamos dar atenção especial ao verso 14 nessa noite. Mas, como temos muitas pessoas novas entre nós, né, novos convertidos, e nesta conexão podem ter também aí muitas outras pessoas que talvez não tenham muito conhecimento desse trecho da palavra de Deus, então a gente vai ler a partir do verso primeiro. Mas a atenção será dada especial, né, a ministração dessa noite vai focar no verso 14, tá bom? E assim diz a palavra de Deus: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Você já deve ter ouvido muitas vezes esse versículo, né? Algumas pessoas talvez, repito, pessoas que não tenham tanto contato com a Bíblia, que se converteram agora, não tinham muito costume de ler, certamente já tiveram contato com esse versículo e ficavam pensando, que verbo é esse, né? Então, a Bíblia diz que no princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele nada do que foi feito se fez. A vida estava nele e a vida era a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas e as trevas não prevaleceram contra ela. Houve um homem enviado por Deus cujo nome era João. Este veio como testemunha para que testificasse a respeito da luz. E a luz aqui, queridos, é o mesmo que o verbo. A fim de todos virem a crer por intermédio dele. João, no caso, né, não era a luz, mas veio para que testificasse da luz, a saber, a verdadeira luz, que vinda ao mundo, ilumina a todo homem. O verbo, ou a luz, estava no mundo. O mundo foi feito por intermédio dele, mas o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, e os seus não o receberam, mas a todos quantos receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem no seu nome, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. E vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Aleluia. Viram, quando a gente lê o texto todo, fica mais fácil da gente entender do que se trata esse verbo, né? Jesus. Jesus é o verbo. E o texto aqui nos diz, o verso 14 nos declara, o verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Louvado seja o nome do Senhor. Antes de falar do texto em si, eu gostaria de lembrar aqui, ver com você, tenho aqui a impressão de que você deve se lembrar do que nós somos formados, né? Do que o ser humano é formado. Como nós... do que nós somos compostos? Acho que é melhor assim, né? Porque se a gente falar do que a gente é formado, nós vamos falar de carne, de tendão, de nervo, né? Mas o que compõe o nosso corpo? E vocês devem ter estudado isso, pelo menos a maioria, né? É que o nosso corpo é, em sua maioria, composto por água. 70 a 75% do nosso corpo é composto de água. Isso falando fisicamente. Agora vamos falar espiritualmente. Do que você e eu somos ou precisamos ser formados quando se fala de espiritualidade? Eu não vou colocar que se somos formados, mas devemos ser. Vamos colocar assim.
do que nós deveríamos ser compostos sendo filhos de Deus? Do que deveríamos ser compostos se somos cristãos? A palavra cristão, que quer dizer pequenos cristos, sugere que sejamos como Cristo. Sugere que nos assemelhemos a Ele. Então, se eu desejo, se eu pretendo saber qual é a minha formação, do que eu sou composta, do que eu preciso ser composta espiritualmente, eu preciso conhecer como Cristo era composto. O que estava na natureza de Cristo, ou está, né? O que está na natureza de Cristo e que precisa também estar na nossa composição, na nossa natureza. Eu já ouvi, por muitas vezes, expressões como: ah, é da minha natureza fazer isso ou assado, é da minha natureza me comportar assim, de um certo jeito. Isso, eu posso dizer para vocês que tem muita coisa aí que é da minha natureza. Tanto da minha, hoje, há muitas coisas que são da minha natureza física, algumas coisas que compõem a minha natureza espiritual, a minha natureza emocional, a minha natureza psicológica. E eu gostaria de convidar você, nessa noite, a que nós abríssemos mão de algumas partes dessa nossa natureza para assumirmos a natureza de Cristo. Você topa? Vamos fazer isso juntos em nome de Jesus? Não é uma questão aqui de se anular. Nós não vamos deixar de ser quem nós somos, até porque assim Deus nos fez. E se Ele fez a mim e a você, cada um de nós com as nossas especificidades, né? Com características tão particulares, é porque Ele queria nos ver assim, diferentes uns dos outros. Mas há algo em nós, há uma parte em nós que Deus anseia, Deus anseia moldar, trabalhar, a fim de que sejamos todos nós iguais a Jesus. A palavra do Senhor nos diz que o ideal do cristão, o ideal do crente, é de que todos cheguemos à estatura de Cristo. E o desejo maior de Deus nosso Pai é nos fazer como Jesus, como Ele. O texto aqui de João, no verso 14, traz para nós dizendo que o Verbo se fez carne. Jesus se tornou humanamente, tomou humanamente a mesma composição que nós aqui. Mais água do que partes sólidas. Jesus assumiu essa forma física para que desse a mim e a você a condição de tomarmos a sua forma espiritual. Isso não é maravilhoso? É maravilhoso sabermos que um rei, o Deus do universo soberano, não levou em conta o ser igual a Deus. Inclusive, o texto de João nos diz isso, que o Verbo, no princípio, era o Verbo estava com Deus e o Verbo era Deus. Jesus estava com Deus desde o princípio e não só estava com Deus, mas é o próprio Deus. Mas Ele não levou em conta o ser, a sua natureza ser totalmente divina, Ele não levou em conta isso. Se fez carne, se fez homem, como você e eu, para que nós tivéssemos a graça de assumir, de negarmos uma natureza carnal, pecaminosa, e assumirmos a natureza divina. Ele veio repartir conosco essa natureza física, para que nos desse condições de ter também em nós uma parte de Deus. Ele quis repartir conosco sua natureza divina. E o texto diz: o Verbo se fez carne, habitou entre nós, cheio de quê? Da natureza divina. Ele se fez carne, totalmente carne, mas cheio de toda a natureza divina. E, inclusive, nós aprendemos isso quando a gente faz o curso de teologia. E sempre ensinamos à igreja. Jesus era 100% homem e 100% Deus. Como que Ele conseguiu, milagrosamente, como Deus conseguiu reunir milagrosamente
toda a composição humana e toda a composição divina num único ser. Jesus foi essa figura. Então ele estava aqui em forma de carne, mas 100% Deus, cheio de graça, verdade e glória. Você pode repetir comigo? Graça, verdade e glória. Fazia parte da natureza humana de Jesus, fazia parte da natureza divina de Jesus, até porque o divino e o humano estavam juntos. Graça, verdade e glória. Os versos 14 até o verso 18 aqui traz muitas vezes essas duas palavras, graça e verdade. A palavra graça aparece 4 vezes e a palavra verdade aparece 2 vezes. E as duas vezes, preste bastante atenção nisso porque é importante, as duas vezes em que a palavra verdade aparece é junto com a palavra graça. Veja, graça aparece 4 vezes, porque a graça pode vir separado. A verdade aparece 2 vezes e nas 2 vezes em que ela é citada, ela vem junto com a graça. Porque não pode faltar graça em momento algum. E sempre também, né, nessas 2 vezes, a palavra graça vem antes da palavra verdade. Nas 2 vezes em que a palavra verdade é dita, antes dela está a palavra verdade. E isso não é por acaso. Eu quero trazer nessa noite ao seu coração algo que o Senhor falou ao meu coração. Jesus estava composto por graça, verdade e amor. Oh, perdão, olha só, o amor, está amor também. Mas hoje é graça, verdade e glória. A graça de Deus necessária para resgatar esses pecadores aqui, não é verdade? Quando o verbo Jesus, o Filho de Deus, se fez carne, habitou aqui entre nós, o texto bíblico diz para nós da graça que vem primeiro. E todas as vezes que a gente fala sobre amor e verdade, a gente sempre fala que o amor deve vir primeiro que a verdade, porque a verdade nua e crua ela seria muito dura sem o amor, é ou não é verdade? A verdade que não é dita com amor, ela é dura, ela pode ferir muito. Por isso o amor sempre vem antes. Pela mesma razão, a graça aqui também vem antes da verdade. Eu quero trazer essa realidade para o nosso coração. O nosso Deus, o nosso amado Senhor Jesus, é um Deus de graça. Gracioso como Ele é, pôde perdoar o meu pecado e o seu pecado. Nós já conhecíamos, o povo já conhecia a verdade. Ela já estava entre eles. A lei era a verdade. Mas como como não havia graça, ela era dura, era implacável. Os religiosos que pregavam a verdade e exigiam a verdade, exatamente porque só havia a verdade e não a graça, traziam de forma muito dura o cumprimento daquelas leis, o cumprimento daquelas verdades. Nós conheceríamos a nossa verdadeira condição diante de Deus, de mortos, em nossos próprios delitos, em nossos próprios pecados, sem a verdade? Não. Só seríamos capazes de olhar para nós mesmos e dizer, eu não valho nada. Porque a verdade estava ali. Porém ela, dura, nua, crua, não traria completa transformação para o nosso coração. Tanto é que a lei não foi capaz de salvar ninguém. A lei não foi capaz. Isso não significa, e nós já falamos sobre isso aqui alguns dias, não é porque agora vivemos debaixo do tempo da graça que a lei foi excluída, que ela não existe mais e que ela não precisa ser cumprida. Não é isso que nós estamos dizendo, até porque o Senhor Jesus mesmo disse lá no Sermão do Monte que ele veio para cumprir a lei. E para cumpri-la de forma total. E é por isso mesmo que ele prega durante o sermão, dizendo, olha, vocês ouviram isso e isso sobre a lei. Eu, porém, vos digo, façam além da lei, vão além dela. Mas não pela força da obrigação. Vão porque agora sobre vocês foi derramada a graça do Senhor Jesus. E porque seus pecados foram perdoados e porque vocês foram refeitos dessa condição
de uma condição de trevas agora para uma condição de luz, vocês podem não apenas cumprir a letra da lei, mas todo o espírito dela, é o que o Senhor Jesus dizia. Então veja, nós, pobres, miseráveis pecadores, completamente perdidos nas trevas, totalmente separados de Deus, merecedores do inferno, merecedores da condenação, sem nenhuma possibilidade de nos livrar de uma condição tão terrível, sem nenhuma condição de resgatar a nós mesmos. Então veio o Senhor Jesus com a sua graça para nos resgatar. Sem merecimento algum nós tínhamos. Não havia nada em nós que nos fizesse merecer tão grande sacrifício. Não havia nada em nós que nos fizesse merecer um Deus se fazer homem para que nós pudéssemos ter um pouco da sua natureza divina. Isso é graça e total. E é por isso que a graça vem antes da verdade. Jesus nos mostrou graça, amor, misericórdia de Deus. Não a graça sem a verdade, mas a graça com a verdade. Porque a graça sem a verdade também não traria a transformação que nós necessitávamos. João 1,16 nos diz assim: porque todos nós temos recebido da sua plenitude e graça sobre graça. Graça sobre graça. Nós não temos recebido apenas uma parcela da graça. Não temos recebido apenas uma parte dela, mas a plenitude da graça do Senhor Jesus, a totalidade dela. Nós necessitamos da graça do Senhor todos os dias. E necessitamos dela ontem, estamos necessitando hoje e vamos necessitar amanhã. E aí alguns textos que eu gostaria de ler aqui com você. João 1,17 diz: porque a lei foi dada por intermédio de Moisés, a graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. Romanos 7,7 diz: não há como conhecer o pecado senão por intermédio da lei. Olha a necessidade da verdade aí também. A lei exigia a obediência dos homens e os condenava caso falhasse. A lei, queridos, a lei, a verdade, revela o nosso pecado, revela a nossa condição de pecador, revela a nossa sentença. A palavra de Deus também nos diz em Romanos 6,23 que o salário do pecado é a morte. O que é isso? Verdade, verdade pura. E Jesus a si mesmo declarou: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Não é porque a graça está sobre nós que a verdade deixa de existir, que a necessidade de santidade, de andar em retidão, de cumprir a lei, nos é tirada, de forma alguma. Romanos 7,14 diz: a lei é espiritual. Ali a gente consegue entender isso a partir de Romanos 7,14, né? Só que ela não podia e nem pode salvar ninguém do seu pecado. O único que pode salvar o homem do seu pecado é o Senhor Jesus. A lei nos mostra o pecado. A verdade nos mostra o nosso pecado, deixa claro o nosso pecado. E a graça vem para nos livrar dele. Você pode bendizer o nome do Senhor por isso? A única maneira de se livrar da condenação, a única maneira de enfrentar essa verdade dura de que somos pecadores, é pela graça do Senhor. Então a natureza de Jesus é assim: é graça, é verdade. Mas a natureza de Jesus também é glória. João, o mesmo João aqui no verso 18, capítulo 1, verso 18, diz: ninguém jamais viu a Deus. O Deus unigênito que está no seio do Pai é quem o revelou. Toda a glória do céu estava em Jesus, mesmo aqui na terra. Foi o Senhor Jesus que revelou a face de Deus. Ninguém jamais o viu. Moisés foi ousado e dizendo: Senhor, eu quero vê-lo. Eu quero te ver. E nem a Moisés, considerado amigo de Deus, foi permitido que ele visse a face do Senhor. Ele o viu apenas de beirinha. Só uma frestinha. Mas Jesus viu a Deus. Ele estava com Deus.
diz o verso primeiro que nós lemos. Ele era o próprio Deus, em carne. E por isso, ele podia mostrar o Pai a nós. Certa vez, sendo inquirido por um de seus discípulos, que dizia: Jesus, então mostra-nos o Pai. Lembram-se da resposta que Jesus deu? Mostra-nos o Pai. E Jesus disse: quem vê a mim, vê o Pai. Toda a glória de Deus estava em Jesus, cheio de graça, de verdade, e que revela a glória do Deus Pai. Ninguém pode ir e estar diante de Deus senão por meio de Jesus, porque é Ele que o revela. É por causa de Jesus, o Verbo, que se manifestou, cheio de graça e de verdade, que hoje nós podemos nos apresentar pessoalmente na presença do nosso Pai. E eu gostaria de, a partir dessa exposição, dizer então qual deve ser a nossa natureza. Se Jesus era composto de graça, verdade e glória, também nós devemos ser assim. Se João viu em Jesus graça, verdade e glória, as pessoas ao nosso redor, ao olharem para nós, devem ver o quê? Graça, verdade e glória. A face de Jesus também precisa ser vista no nosso rosto. Ao agirmos com graça diante dos erros das pessoas, ao agirmos com graça diante dos vacilos dos nossos amigos, nós mostramos a glória de Deus. Ao também falarmos para eles a verdade, ao instruirmos o caminho, a dizer para eles, a ter a coragem, a ousadia de dizer: não é por aqui, é por aqui. Nisto também nós mostramos a glória de Deus. Jesus é o caminho, Jesus é a verdade e a vida. Quando eu me coloco a favor da verdade, eu tenho a obrigação de mostrar às pessoas que estão ao meu redor qual é o caminho. Qual é o caminho que chega ao Pai, qual é o caminho que abre os céus para ver o resplendor da glória de Deus. Nunca devemos desassociar a verdade do amor ou da graça. Porque se eu apenas digo para alguém: se você não se converter, você vai para o inferno. E fazer isso em tom de completa acusação, às vezes até torcendo que vá para o inferno mesmo. Ou não. Ou as pessoas não são assim. Ou só eu que algum dia já vi algum noticiário e falei assim: isso aí tinha que ir direto, tinha que ir para o inferno mesmo. Quando você vê, quando a gente assiste aí um caso, como vimos agora recentemente, da menininha de 10 anos, que ao ser abusada sexualmente, ficou grávida do próprio tio. Nós vimos muita verdade nesses dias, ou não? Vimos. Nós vimos muitos crentes dizendo a verdade. Tanto a verdade tanto em relação ao abusador, como a verdade quanto à menininha. Mas quantos agiram com graça? Não vi muita graça nas redes sociais, não associada à verdade. Eu vi muita graça sendo dispensada à menina, mas sem a verdade. Aqueles que, ao pregar a verdade, nem todos usaram de graça. Em relação ao abusador, então, nem se fala. Em relação ao abusador, eu vi pouquíssima graça. Porque é fácil. É fácil a gente entender que Deus perdoou o meu pecado. Por quê? Ah, porque o meu pecado foi pequenininho. O meu pecado é mais básico. Eu não abusei sexualmente de ninguém. É mais fácil entendermos a graça de Jesus, a graça de Deus em relação a nós. Mas é extremamente difícil estendermos essa mesma graça àqueles que estão perto de nós. Ou longe, né? Mas convivendo conosco aqui. Não podemos dissociar graça e verdade. Se assim o fizermos, não mostraremos a face de Deus.
Então, na nossa natureza, esse é o convite de Deus para nós nessa noite. Que na nossa natureza, essa naturezinha velha aqui, carnal, nós possamos, ao nos aproximarmos de Jesus e ao nos aproximarmos dessa mesa, assumirmos a natureza de Cristo para nós também. O Verbo se fez carne para que hoje, nesta velha carne, se fizesse a natureza divina. Receba isso em nome de Jesus. Vamos todos assumir isso dentro do nosso coração. Para a nossa vida, vamos levar isso para a nossa vida. A glória, como que a glória vai fazer parte da nossa vida? Da mesma forma que fez da de Jesus. Não é quando você atingir aquele patamar, aquele status que você desejaria. Sabe a glória como é conhecida no mundo? A glória como é conhecida no mundo é essa. Quando a gente atinge aquele status, aquele número de seguidores, aquelas tantas mil ou milhões de visualizações, aí então nós teremos atingido a glória. Já pensou, irmãos, quando este canal aqui, nós estamos lutando desde o início da pandemia para ter 1000 inscritos, não é não? Quantos canais têm milhões aí de inscritos? Será então que a nossa glória, a glória desta igreja, vai chegar quando nós atingimos os milhões de inscritos no YouTube? A nossa glória vai chegar, pastor, quando as nossas pregações forem altamente visualizadas? É desse tipo de glória que nós estamos falando? Não, queridos. Revelaremos a glória de Deus. Teremos em nós revelada a glória de Deus, da mesma forma como foi em Jesus. Ele revelava o Pai através da graça, da verdade e de tantas outras ações, tantos outros comportamentos tão pontuais em Jesus, que deve fazer parte da nossa vida também. Graça e glória para manifestar, perdão, graça e verdade para manifestarmos a glória de Deus. Em nome de Jesus. Eu quero concluir dizendo exatamente isso. Queria chamar os meninos aqui rapidinho, queria que nós fizéssemos mais um pedacinho da parte do graça. Eu quero concluir dizendo o seguinte. Aqui está a mesa do Senhor. Aqui está a mesa posta e nós vamos... Aí está, aí na sua casa também está a mesa posta. Eu gostaria que todas as vezes que nós lêssemos agora, a partir de hoje, todas as vezes que nós lêssemos o texto que diz o Verbo se fez carne e habitou entre nós, que a gente se lembre que existe uma natureza divina. Existe uma natureza divina que deve se fazer carne em nós. Existe uma natureza espiritual que deve se fazer carne em nós, para que a glória do Senhor seja vista. Eu li esses dias uma pregação, aliás, perdão, eu li uma pregação, eu li um livro, estava lendo um livro que falava para pregadores. E essa frase, ela me pareceu tão forte que eu coloquei num post-it pregadinho assim lá no meu quadrinho, para eu nunca me esquecer. O que eu prego deve primeiro se fazer carne em mim. Aquilo que eu vou dizer às pessoas, aquilo que eu quero que as pessoas entendam, deve primeiro se fazer carne em mim, senão não terá validade alguma. Eu digo a mesma coisa para você, meu irmão. Você não prega de púlpito, você não prega no púlpito, mas você prega com a sua vida, não é? Você não prega com Bíblia na mão, com esboço na mão, mas você prega no seu trabalho, na sua vizinhança, quando você testemunha, quando você fala de Jesus. Quantos aqui eu sei que pregam para suas famílias, no intento de que eles se convertam a Deus, se entreguem ao Senhor Jesus? Então quero dizer para você também, meu irmão, minha irmã, aquilo que você prega deve se fazer carne em você. E quando você prega, você fala de um Jesus cheio de graça e de verdade. E porque ele era cheio de graça e de verdade, ele também manifestava a glória às pessoas que estavam ao seu redor. Se você prega esse Jesus, e se esse Jesus diz que você e eu deveríamos agir como ele agiu, amar como ele amou, andar como ele andou, nós seremos hipócritas
como aqueles religiosos fariseus que só falavam a verdade, mas não estendiam graça. Que a graça e a verdade se façam carne em nós. Que a face de Jesus, a natureza divina, se faça carne em nós, a fim de que o mundo creia. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu quero que você cante assim: a graça do Senhor está sobre mim. A graça do Senhor está sobre mim. A graça do Senhor está sobre mim. Está sobre mim. E todas as vezes que nós cantarmos sobre a graça, todas as vezes que nos lembrarmos da graça, lembre-se que ela não apenas é sobre nós, mas ela deve também ser estendida através de nós. A graça do Senhor está sobre mim. Está sobre mim. Diga mais uma vez. A graça do Senhor está sobre mim. Senhor Jesus, nós oramos aqui, pedimos a Ti, Deus, nos lembre dessa verdade, Senhor. Lembre-nos dessa verdade todas as vezes. Todas as vezes, ó Deus, que cantarmos sobre a graça, ou falarmos dela, ou todas as vezes que nós nos lembrarmos desse texto, ou lermos mais uma vez: o Verbo se fez carne. Ele habitou entre nós, cheio de graça, de verdade e glória. Ele veio até aqui e se fez carne, cheio de graça, verdade e glória, com a intenção de que nós também, na nossa carne, assumíssemos a natureza divina, que consiste em graça, verdade e glória. Pai amado, nós desejamos manifestar esse mundo, ó Deus, por onde andarmos, por onde formos, ó Deus, que também as pessoas digam sobre nós: eu vi a glória através da vida desse irmão, eu vi a glória através da vida dessa pessoa, eu vi a glória de Deus, eu vi a face de Deus através desse irmão ou dessa irmã, através dessa pessoa. Faz-nos, ó Deus amado, faz-nos praticantes dessa palavra, a fim de que a glória do Senhor seja vista. Em nome de Jesus, diga mais uma vez: a graça do Senhor está sobre mim. Vamos cantar: sobre nós. A graça do Senhor está sobre nós. A graça do Senhor está sobre nós. Está sobre nós. Aleluia. Vamos participar da ceia do Senhor na firme confiança de que a graça do Senhor é sobre a nossa vida, para ser estendida a outros. Louvamos ao Senhor, porque Ele nos trouxe essa palavra ao nosso coração. Enquanto eu ouvi essa parte final dessa mensagem, eu me lembrei de como Jesus encontrou o povo de Israel, o povo de Deus, perdido, angustiado, porque os líderes religiosos daquela época pregavam a verdade sem a graça. E pregar a verdade sem a graça é exigir das outras pessoas aquilo que eu não pretendo realizar, aquilo que eu não pretendo fazer. Jesus foi diferente. Por isso, desde o início da sua palavra, as pessoas reconheciam que Jesus
tinham uma palavra diferenciada dos líderes religiosos da época. Eu quero convidar você para que juntos, nesse final de culto, nesse final de celebração, eu quero convidar você para nós nos aproximarmos como família, nos aproximarmos agora de Jesus num desejo muito grande de que nós possamos ter esta experiência da vida de Jesus na nossa vida. Porque quando Jesus, reunido com seus discípulos, ele tomou o pão, partiu e deu para os seus discípulos, e disse que eles deveriam tomar daquele pão e comê-lo, fazendo aquele ato, lembrando-se dele, é porque na simbologia de Jesus ao tomar o pão, ele disse: esse pão é o símbolo do meu corpo que é dado por vós. No sentido da mensagem, eu quero convidar você para se juntar à sua família, que esse momento especial em que vamos participar da ceia do Senhor, nós possamos participar com o discernimento de que a graça, a verdade e a glória de Deus em Jesus, esta graça, esta verdade e esta glória está presente em nós como corpo de Cristo. E esse é o discernimento que eu reivindico agora ao convidar você aí na sua casa, junto com a sua família, ao tomar o pão, você o faça com o discernimento de que eu e você somos o corpo de Cristo. Eu e você somos a encarnação de Jesus. Eu e você somos a presença de Jesus. E esta graça, maravilhosa graça revelada por Deus em Jesus, é que nos capacita ao participarmos da ceia do Senhor, celebrarmos a presença espiritual de Jesus entre nós, celebrarmos a presença espiritual de Jesus em nós. E daí então, nós nos fortalecemos, nós nos revigoramos. E ao tomarmos o cálice, também semelhantemente ao fazer isso, Jesus, ele disse para os seus discípulos que ao tomarem do cálice, eles estavam celebrando que esta presença de Jesus encarnado em nós como sua igreja é uma presença que traz vida, é uma presença que traz libertação, é uma presença que traz purificação. O sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Quando nós tomamos do cálice e o fazemos em memória de Jesus, nós celebramos a presença vital, a presença espiritual de Jesus na nossa vida. E sabemos sim que a nossa vida é santificada, é purificada pelo sangue de Jesus. O derramar do sangue, o preço pago, o preço do resgate. E nós agora somos em Jesus libertos de toda e qualquer condenação, libertos de toda e qualquer acusação. E nesse sentido, então, ainda com a mensagem ainda na nossa mente aqui, que acabamos de ouvir,
Nós somos então os alvos desta graça, desta verdade, desta glória, desta libertação, desta purificação, desta santificação. Somos os alvos desta revelação de Jesus em nós. E ao participarmos do pão e do cálice, na interpretação de Paulo, nós também assumimos que temos nosso envolvimento pleno, total, exclusivo com Jesus Cristo. E toda a nossa ação, todo o nosso pensamento, tudo que somos e temos, na nossa relação familiar, nossa relação com o mundo que está em nosso redor, nós somos essa revelação da graça, da verdade e da glória de Jesus. E daí então, nós estamos envolvidos com Jesus e envolvidos com a sua missão, como falamos no domingo passado. E aí então, nós assumimos que a pessoa de Jesus é este fato na nossa vida, e nós devemos anunciar isto às pessoas em todo o tempo, até que Ele venha novamente. Eu quero convidar você para esse momento especial. E há algo no meu coração, que eu estava sentado ali ouvindo a mensagem, e o Espírito Santo me incomodou com relação a essa doutrina, esse ensino, essa revelação espiritual que veio ao nosso coração hoje sobre a questão da verdade. Eu quero convidar você em família agora. E se nós estivéssemos aqui, nós estaríamos reunidos em família maior, a igreja como família maior. Não estamos assim, mas você está reunido aí com a sua família. Eu quero convidar você agora para olhar nos olhos uns dos outros aí, onde vocês estão, e tragam para dentro de vocês esta verdade graciosa de Jesus. E se houve, se tem havido alguma mancha, algo que tem, que tenha trago tristeza, mágoa, que tenha quebrado a comunhão, eu quero convidar você agora para trazer para dentro do seu coração a graça, a verdade e a glória de Jesus, e você possa restaurar o amor, o carinho na sua casa. Eu quero me dirigir a vocês que são casados, maridos, mulheres. Eu quero convidar vocês para olharem um para o outro agora, e vocês possam renovar a aliança do Senhor. Vocês possam dizer: eu te amo. Você possa dizer, se há algum fato que precise disso, você possa dizer: eu te amo, eu peço perdão, eu quero viver uma vida de comunhão com você, eu quero viver uma vida de comunhão com você em Jesus. Eu quero convidar você, eu quero pedir a você que nós restauremos a comunhão no nosso lar. Eu quero convidar você, igreja do Senhor Jesus, a participarmos nessa noite do pão e do cálice, celebrando o corpo de Cristo, glorioso, vitorioso. Eu preguei domingo passado, eu falei isso. Nós estamos envolvidos com Jesus glorioso, nós estamos envolvidos com Jesus glorificado, e ao participarmos do pão e do cálice, nós celebramos que somos parte desta comunhão espiritual eterna com Jesus. E somos esta igreja gloriosa, estamos envolvidos num ministério glorioso. Então, nós podemos trazer isso para dentro de nós e fazer com que isso aconteça nos nossos lares, com a nossa família, com a nossa igreja, para a glória de Jesus. Eu quero deixar um texto que revela uma paixão, um texto que revela um amor profundo em uma igreja cristã, e entre esta igreja e o seu fundador, foi Paulo. O texto é Filipenses 2, versículos 1 e 2. Se há, pois,
alguma exortação em Cristo, alguma consolação de amor, alguma comunhão do Espírito, se há entranhados afetos e misericórdias, completai a minha alegria, de modo que penseis a mesma coisa, tenhais o mesmo amor, sejais unidos de alma, tendo o mesmo sentimento. Essa é a igreja dos meus sonhos. Essa é a família que é você que está me ouvindo agora. Essa é a família dos meus sonhos. Eu quero orar agora, pedindo que o Espírito Santo de Deus possa produzir no meu e no seu coração essa mensagem que ouvimos e esse momento especial de ceia, consagrando-nos plenamente ao Senhor, não somente consagrando o pão e o cálice para esse momento especial, mas consagrando a nossa vida. Pai, Deus Santo e amado, como foi bom. E eu quero te pedir, ó Deus, que continue sendo bom. Como foi bom ter ouvido essa mensagem. Senhor, eu quero te pedir que continue sendo bom, continuarmos ouvindo essa mensagem, falando ao nosso coração, produzindo, Senhor, uma vida santa, produzindo uma vida consagrada, produzindo uma vida que glorifique o Teu nome. Que isso, Senhor, seja uma verdade na minha vida, na vida da minha família, na vida, ó Deus, daqueles que me cercam. E que eu não seja, Senhor, apenas um alvo desta bênção maravilhosa, preciosa, esta bênção eterna, Senhor. Mas que ao participarmos desse momento da ceia do Senhor, isso possa, ó Deus, trazer em nosso coração um amor pleno, intenso por Jesus Cristo, Teu Filho, e também pela missão de Jesus diante daqueles que são nossos familiares, nossos parentes, nossos amigos. E Senhor amado, eu quero te pedir que o Senhor consagre agora esses elementos, pão e cálice, para esse momento especial de ceia. E ao participarmos desse momento de ceia, pão e cálice, nós possamos, ó Deus, estar com a nossa vida consagrada pelo Teu poder, consagrados pelo Teu Espírito Santo, a uma vida de envolvimento pleno e total com Jesus Cristo, o nosso Senhor. Em nome dEle que nós oramos. Amém e amém. Meu querido irmão, minha querida irmã, aonde você está aí agora, pegue o seu pedaço de pão, distribua entre vocês, olhando uns para os outros, e em amor, renovação, aliança, vocês possam agora tomar o seu pão e comigo, aonde você está aí, faça isso agora em adoração, com discernimento, sabendo que ao tomarmos esse pão, nós estamos dizendo que somos esse povo com entranhados afetos. Nós somos esse povo que vivemos na comunhão do Espírito. Nós somos esse povo que buscamos pensar dentro do projeto de Deus para a glória do Pai, como Paulo está dizendo que aquela igreja de Filipos fizesse. Participemos com adoração e louvor do pão como símbolo do corpo de Cristo. Eu sei que o pão é também um símbolo do alimento. E eu sei, ó Deus, que a minha vida, a vida da minha família, a vida do Teu povo, daqueles que estão agora reunidos diante do Senhor e que participaram agora do pão, eu sei, ó Deus,
nós somos alimentados, alimentados pela vida de Jesus. E a vida de Jesus, que é a verdade que está na tua palavra, porque a tua palavra é a verdade. E nós, conhecendo a tua palavra, conhecendo o Verbo que se fez carne, a verdade nos liberta. A verdade libertar todos aqueles que nós vamos transmitir esse amor de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Amém. Agora, com a mesma alegria, celebrando a vida, celebrando a vida que há em Jesus, participemos do cálice, cálice da aliança. Nós estamos aliançados com Deus, estamos aliançados com Jesus, estamos aliançados uns com os outros e celebramos o cálice para a glória de Deus. Em pedaços minha alma estava, mas por sua graça refeito sou. Sem nada em troca fui resgatado, me libertou, me libertou. Sublime graça, fosse o sol que Senhor Jesus, mesmo com falhas e com fraquezas, o teu tesouro em mim está. Minha vida entrego, serei teu vaso. Sua casa, sua família, sejam mãos dadas agora. Vamos orar agradecendo esse momento de ceia. Pai, obrigado a Deus por esse momento especial que o Senhor nos deu. Pai Santo, obrigado a Deus pela vida. Ó Deus, obrigado pela saúde, obrigado pelo alimento espiritual. Obrigado a Deus pela comunhão com o Senhor em teu Filho Jesus. Obrigado a Deus pela comunhão da tua igreja, Senhor.
Obrigado que nós podemos celebrar isso, ó Deus, ao participarmos do pão. Obrigado, ó Deus, porque nós podemos celebrar a vida de Jesus, a vida do Teu Filho. Obrigado porque nós podemos celebrar a ressurreição de Jesus. Obrigado, ó Deus, porque nós podemos celebrar a vida eterna ao tomarmos do cálice, Senhor. Lembramos da Tua aliança de vida, da Tua aliança eterna conosco em Teu Filho Jesus. Abençoe, ó Deus, o Teu povo. Abençoe as vidas agora, ó Deus, familiar, ó Deus, a vida. Abençoe a nação, abençoe o povo. Ó Deus, abençoe-nos, Senhor. Dá-nos, ó Deus, a compreender o Senhor, os Teus sonhos, os Teus projetos. Ajuda-nos, ó Deus, a compreender o Teu propósito na nossa vida. Nós Te damos honra, louvor e glória em nome de Jesus. Amém. Meu irmão, minha irmã, nós estamos chegando ao final da nossa celebração em conjunto. A gente tem sempre afirmado aqui, né, o nosso culto, a nossa celebração não termina ao terminarmos esse momento aqui, mas nós continuamos cultuando ao Senhor e celebrando ao Senhor. E eu quero te dizer que é muito bom nós estarmos nessa celebração, e eu quero te dizer que nós, como igreja, como liderança da igreja, nós louvamos ao Senhor pela sua vida, sob vários aspectos, por vários motivos. Mas de uma forma bem específica, eu quero te dizer que nós exaltamos ao Senhor pela sua vida, porque você tem sido fiel em sustentar o reino de Deus. Nós queremos deixar registrado isso aqui, a nossa igreja vem sendo sustentada fielmente, né, nesse período de pandemia, nesse período de reuniões não presenciais. Os membros da igreja, você que é dizimista e ofertante, você tem sido fiel em entregar o seu dízimo, em adorar o Senhor com a entrega do seu dízimo, da sua oferta. Nós louvamos ao Senhor por isso, nós exaltamos o Senhor pela sua vida e dizemos que é sempre muito bom saber que nós estamos num caminho, fazendo parte de uma história de perseverança, e nós adoramos o Senhor por essa causa. Mas eu quero acrescentar algo para essa semana que inicia, com exceção de amanhã, que é um feriado, né, a nossa secretária não estará aqui em nossa secretaria, mas a partir de terça-feira em diante, você já pode trazer, além do dízimo, da oferta que você normalmente faz, entrega, adora ao Senhor com isso, todo segundo domingo do mês, portanto, o próximo domingo, dia 13, é o dia em que nós louvamos e adoramos ao Senhor por meio do Projeto Barnabé. O Projeto Barnabé consiste em nós recolhermos donativos que a igreja, os membros da igreja, participam com alegria, com adoração a Deus, e trazem esses donativos para que o nosso MASD, o Ministério de Ação Social e Diaconia, organize cestas básicas para acudir necessitados, que nós temos aí uma lista de famílias que a gente presta esse socorro. Então, nessa semana, né, você pode trazer e entregar para a nossa irmã Laura, secretária da igreja, ou entrar em contato com ela. Algumas pessoas, algumas famílias têm dificuldade de trazer, pode entrar em contato com ela, que ela vai providenciar, ou então com alguns dos nossos diáconos ou diaconisas. Tá bom? Que Deus abençoe muito a sua vida, Deus abençoe muito o seu coração. E eu quero convidar você, nessa oração final, eu quero convidar você e te incentivar para que amanhã você reserve um tempo para você, patrioticamente, você interceda diante do trono da glória de Deus pelo nosso país. Ame o nosso país, ame o nosso Brasil, peça que o Espírito Santo produza isso no seu coração, porque de fato, feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. Não há, essa palavra nação aqui não é uma instituição, não é um órgão governamental, são os habitantes, são os povos de uma nação. Então eu quero convidar você, eu sei que você faz isso todos os dias do ano, mas amanhã é o dia
que nós comemoramos a independência do Brasil. E eu quero retomar a frase, a expressão que Jesus disse para aqueles religiosos em João 8, e que o Espírito tocou no meu coração, eu quero compartilhar com você. Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. A nossa nação, de fato, será uma nação livre, não apenas politicamente. Ela será livre, continuará sendo uma nação livre politicamente. Ela será uma nação livre financeiramente, economicamente. Mas eu e você podemos dobrar os nossos joelhos diante do Pai e interceder por essa nação, para que essa nação seja formada por cidadãos e cidadãs libertas, livres pela palavra de Deus, livres, libertos por receber Jesus na vida. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Então amanhã vamos reservar um tempo de adoração, de louvor. Não iremos à esplanada dos ministérios, não participaremos do desfile, não participaremos das celebrações públicas, mas vamos nos render diante do trono da glória de Deus. E eu quero convidar você agora, para, ao encerrarmos esse momento nosso aqui em oração, depois teremos a bênção do Senhor, que você possa então ter uma semana abençoadíssima, uma semana em comunhão com o Senhor e com a graça do nosso bom Deus. Até o nosso próximo encontro, e nós estaremos novamente juntos celebrando o Senhor. Vamos orar então. Pai, Pai nosso que estás nos céus, santificado, Senhor, seja o teu nome em nós. Senhor, venha o teu reino, ó Deus, de forma plena em nossa vida e naqueles que nós conhecemos. Senhor, venha o teu reino, Senhor, sobre esta nação. Deus maravilhoso e poderoso, use a mim e a todos os demais irmãos e irmãs que são seus amigos, Senhor, em nome de Jesus, ó Pai. Que, ó Deus amado, Deus santo, o teu reino, a tua vontade, como é no céu, seja, ó Deus, um fato em nossa nação, em nosso Brasil. Pai, em nome de Jesus, Senhor, abençoa, ó Pai. Ó Deus amado, abençoe aqueles que estão sofrendo, ó Deus, por esta doença diferenciada, que veio acrescentar muito sofrimento ao nosso povo, não só no Brasil, mas no mundo. Pai, abençoa, Senhor. Abençoe aqueles que estão sofrendo. Pai, abençoe aqueles que estão, ó Deus, que estão enlutados, porque muitos dos seus queridos faleceram, Senhor. Ó Deus, eu quero lembrar agora de uma forma bem específica, que o Senhor, ó Deus, tome nas tuas mãos a minha cunhada Rose e toda a sua família, que está enlutado pela perda da sua mamãe, Dona Zilmar. Deus santo e amado, console os corações, Senhor, dessa família. Mas console, ó Deus, os corações de tantos outros que nós não temos aqui a lista, mas, ó Deus, que estão enlutados, entristecidos. Pai santo e amado, o Senhor é o nosso pastor. E o Senhor traz, ó Deus, o refrigério para a alma. O Senhor traz, Senhor, o alimento sólido, espiritual, que fortalece para a nossa caminhada. Ó Deus santo e amado, o Senhor é o Deus presente na nossa vida. E nós te damos honra, louvor e glória, ó Pai, porque nós conhecemos a Ti, Senhor. O Senhor se revelou a nós na pessoa do Teu Filho Jesus. E agora, Senhor, este Jesus, cheio de graça e de verdade, revela a Tua glória em nossas vidas, e a nossa caminhada traz esta marca. E nós te louvamos e glorificamos por isso, Senhor. No nome de Jesus, amém e amém. Que a graça, maravilhosa graça de Jesus, o amor, sublime amor de Deus, Pai, a presença consoladora, a presença que nos traz graça e verdade, a presença que nos traz glória, a presença do Espírito Santo em nós, seja esta marca maravilhosa desta Trindade gloriosa, Pai, Filho e Espírito Santo, em nós reunidos hoje à noite, e em todo o povo de Deus espalhado pela face da terra, hoje e sempre. E a igreja diz, amém, amém.
Deus nos abençoe, uma semana abençoada a todos.